Hoje eu fechei meu gato, porque quando eu saio, ele vem e vai atrás, né? Olha lá, quer ver? Ele ficou miando aqui dentro. Fechei ele, a janela. E fechei o bichinho. O bichinho aqui. Tá achando que eu tô chegando? Oi, tá aqui, ó. Vem aqui, vem. Que gracinha. Vamos passear, então. Olha lá, ele vai passear. Ele é igual um cachorro com esse gato. A diferença é que ele conversa. Vamos. Quer ver ele vir? Eu tô chamando ele porque ele tá meio atordoado de ficar sozinho. Mas ele costuma vir por conta própria. Ó. Se ele não me acompanha. Ele gosta de fazer caminhada, mas tem medo de ficar na rua. Aí eu fechei ele. Vem. Aí eu fechei ele, só que dele ficar fechado, ele acaba ficando meio assim, meio tonto, né? Porque é ruim, mas eu não vou poder deixar ele solto, não. Tem medo dos cachorros, né? Pegar ele. Olha o tanto de cachorro. Vamos voltar, filho? Olha lá o amigo dele lá. Vem, vamos voltar. Ele volta, ele já sabia. Tem dia que eu carrego ele, né? Olha os dois amigos. Ele encontrou o seu amigo. Ainda bem que é cachorrinho pequeno ali. Mas se gato deixar, vai até no centro da cidade. Mas não pode, né? Eu queria morar na roça. Olha lá minha mãe lá. Que ele podia andar cegado, né? Tô mostrando pras pessoas, né? O gato inteligente, mas vou ter que deixar só fechar, tadinho. O outro amigo dele é cheio de gato. Ele tá meio atordoado, que ele ficou sozinho em casa, né? Aqui, ó. São e salvo. Inteligente, né, mãe? É um felino. Vou lá descansar. Que lá? É isso aí, galera. Gato inteligente.